E como vocês viram aí nesse começo do vídeo, Barleta é jogador do Esporte Clube do Recife, até que enfim acabou essa novela. Vamos falar mais sobre isso neste vídeo. E aí pessoal, tudo bem? Eu espero que todos estejam passando. Um grande dia, a torcida do esporte estava apreensiva, né? Porque se não me engano, se não me engano, até hoje, acho que é hoje, dia 22 de fevereiro, era a data limite para que o esporte pudesse inscrever jogadores para disputar ainda o campeonato pernambucano, né? Então a torcida do esporte estava meio apreensiva, porque talvez, devido aí a um embrólio de barleta com o Ceará e tudo mais, talvez não desse tempo do jogador ser apresentado pelo esporte antes do dia de hoje, 22, né gente? Não me engano é hoje a data final para inscrição de jogadores para o Campeonato Pernambucano. Então Barleta seria utilizado apenas na Copa do Nordeste e na Copa do Brasil e no Campeonato Brasileiro da Série B. Mas deu tempo. Como vocês podem ver aí, Barleta já saiu no BID ontem, tá, gente? Dia 21, ontem Barleta já havia saído no BID, que é o boletim informativo diário da CBF. Então Barleta já está autorizado a jogar também pelo campeonato pernambucano. E claro, não poderia faltar aquele vídeozinho aquele make-off de apresentação. O meio-atacante Christian Barleta é a nova contratação do esporte para a sequência da temporada. O jogador de 22 anos teve como última equipe o Ceará e acertou o vínculo em definitivo, válido até 2028. Ele encontra-se no Recife e trabalha no CT José de Andrade Médicis. Barleta foi revelado pelo Joinville e passou também por Bahia, Chapecoense e São Bernardo, onde destacou-se no Campeonato Paulista do ano passado. Em seguida, defendeu também o Corinthians. Barleta é a 15ª contratação do esporte para 2024. Anteriormente, foram oficializados também os goleiros Thiago Couto e Kaique França, o lateral-direito Lucas Ramon, o zagueiro Luciano Castan, o lateral-esquerdo Riquelme os meio-campistas Pedro Vilena, Lucas Lima, Christian Ortiz e Fabrício Domingues. E os atacantes Zé Roberto, Pablo Diego, Arthur Caíque, Romarinho e Gustavo Coutinho. E aí vocês estão vendo aí um pouco mais né, desse make-off de apresentação dos jogadores. Uma, uma digamos assim uma tática que começou com o Bahia né fazendo aqueles vídeos bem elaborados e agora o esporte também está fazendo uma excelente ideia do esporte fazer esse tipo de vídeo muito bom muito legal gostei demais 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 da outro da outro channel né gente é a apresentação dos jogadores né claro que aí são vídeos para serem apresentados nas mídias sociais né galera no Twitter no Instagram Facebook e tal no site oficial do clube Claro que ainda teremos uma entrevista coletiva, no qual o esporte vai apresentar o jogador, a sua torcida via, fazendo ali perguntas, repórteres fazendo perguntas e tudo mais. Isto no momento da gravação deste vídeo, ainda eu não sei a data dessa possível entrevista coletiva, tá? Mas que o esporte tá fazendo aí boas contratações está, viu gente? Ó, Romarinho, boa contratação, comprado, tá? Gustavo Coutinho, boa contratação, comprado também. Tiago Couto, que... É o goleiro reserva do esporte, mas tem quatro anos de contrato. O Sport deu quatro anos de contrato para o Thiago Couto, mas caiu na reserva por causa das grandes apresentações do Kaique França. né? Mas mesmo assim é um bom goleiro. Fez chover ano passado na Série B, jogando pelo Juventude. Juventude que subiu de divisão, tá gente? O esporte foi lá e comprou o jogador ao São Paulo. Ele estava emprestado do São Paulo ao Juventude. E agora oferecendo também um contrato à Barleta até 2028. Se não me engano. Se não me engano, Gustavo Coutinho vai até 2028 também. O Romarinho, eu acho que são dois anos de contrato. O Tiago Couto, são quatro anos de contrato. E agora o Barleta, quatro anos de contrato. Isso sem falar no Pedro Lima, né? Que é prata da casa do esporte. A gente já vai falar sobre o Pedro Lima daqui a pouquinho. Prata da casa do esporte, que tinha contrato até 2026. E agora, com mais um ano de contrato, o esporte renovou o contrato dele ontem. Vai até 2027, com o aumento da multa também, né? Bom. Eu gostei da contratação do Barleta. Acho, acho que ele poderá fazer uma boa temporada pela equipe do Esporte Clube do Recife. Agora vamos aguardar, né? Porque o jogador já saiu no bid, já foi apresentado à torcida pelo clube, já pode jogar a qualquer momento. Quem sabe aí contra o Náutico no próximo fim de semana o Esporte vai levar uma equipe alternativa, tá, gente? O Esporte é assim. Você torcedor pensa o seguinte. Mesmo que o esporte perca para o Náutico no próximo fim de semana, o esporte não é mais ultrapassado na tabela de classificação do campeonato pernambucano, tá? O esporte já, já ganhou a vaga para a Copa do Brasil 2025, tá? O esporte, o esporte vai estrear na Copa do Brasil 2024, na próxima semana, dia 28, contra a equipe do trem. Mas com a primeira colocação do campeonato estadual, o esporte já tem garantida a vaga na Copa do Brasil 2025, tá, galera? E já está classificado para a semifinal do Campeonato Estadual. Então, nada melhor do que poupar um, uma boa parte do elenco nesse jogo contra o Náutico. que os caras do Náutico vão querer morder a bola, vão querer dar pancada e tal. E a gente perdeu o Zé Roberto numa partida boba contra o Porto de Caruaru, né, gente? Aí o Zé Roberto vai desfalcar o esporte por um mês. Ele, que, inclusive, já foi operado, a operação deu tudo bem e tal. Mas vai ser um desfalque que o esporte vai sentir. O Zé Roberto vem fazendo aí uma boa temporada no esporte, né? Então. Para poupar o elenco, vai aí o mistão do esporte, talvez o Barleta jogue nesse mistão, quem sabe também um Christian Tite e Ortiz, a gente não sabe, né? Vamos aguardar, tá? Então você aí, ó, torcedor do esporte, tranquilo, ó, tem que easy, tem que irize. Bom, falando em Pedro Lima, segunda apuração do NE45, o contrato do atleta que antes era até final de 2026... Foi ampliado por mais uma temporada. Porém, o valor da multa é o grande ponto da negociação. Para clubes do Brasil, a multa será de 50 milhões de reais. Para clubes da Europa, será de 80 milhões de reais. Antes, o jovem atleta recebia entre 10 e 15 mil reais por mês. E tinha multa de 15 milhões para clubes do Brasil e 50 milhões para clube da Europa. Agora. Vai passar a receber algo em torno de 50 mil reais por mês pelos gatilhos batidos. Pedro Lima só receberia 24 mil, mas houve uma negociação aí entre clube e seu empresário. É, galera, salário de 50 conto, tá? O um menino de 17 anos, jogador de seleção, né, gente? Bom, essa reportagem do NE 45 é do meu amigo Pedro Maranhão. Não esquece de deixar like nesse vídeo, se inscreva no canal. Tchau, galera!